Com o apoio do OneFootball, melhor aplicativo de futebol do mundo, você confere como o Mengão entrou em campo na partida de hoje. E para saber mais sobre este jogo e sobre o Flamengo, basta baixar o aplicativo que é grátis. Ele está disponível nos sistemas iOS e Android. Baixe agora o OneFootball, o link está na descrição. Let's go.
51 pontos São Paulo. O seu time caiu, não sei o que aconteceu. Good job.